Canal da Sinuca do Recanto. Olha essa quadra aqui. Hein? Oi, oi. Vem aqui. Qual é teu nome? Lucas. E o nome dele? Babão. Hã? Babão. Babão e Lucas. Qual é essa quadra aqui, hein? Hã? 605. Canal Sinuca do Recanto, direto da 605. Lucas e o amigo dele. Fala o nome dele, o nome direito, né? Mas Babão é sacanagem. Vem, qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Hã? É Lucas, para de mentir. Não, e dele? João. Hã? João. João e Lucas, é? João e Lucas, aqui dá 600? 605? Hã? 400 e quanto? 605. 605 Recanto das Emas, canal Sinuca do Recanto. Curta e compartilhe nosso canal. Recanto das Emas em ação. Canal Sinuca do Recanto, é 605 Recanto das Emas, ao vivo. Partida dos Vinhos. Matou, matou bem. Joga bem, moleque. Recanto das Emeação, canal Sinuquinha do Recanto, direto a 605 do Recanto das Emas. Olha o menino, tá? E aí, amigo? Não, é só pau ímpar, é? Não ganhou, é? Ganhou? Ganhou? Quem ganhou? Quem foi? Seu nome é o... Esqueci. João. É o João, ganhou a partida, hein? Tá rápido, a partida boa.